A corrida com o Dudu, ela é marcante por dois fatores. O pré, quando eu falei para ele assim, você quer ser minha dupla? Ele era a pessoa mais feliz do mundo, assim, quero. Depois, durante a semana, começou a pesar para ele. A pressão, e eu tentando tirar, mas não dava. Assim, tem coisas que só Deus coloca na nossa frente para que a gente possa passar por cima delas. Né? Vou te falar, o treino que ele fez no sábado de manhã, que ele colocou o carro em primeiro no grupo, foi maravilhoso para mostrar que ele conseguia, assim, colocar de lado, sabe? Foi duro, porque não é fácil correr com um filho, correr com numa situação dessa, mas foi maravilhoso, sim. Lógico que ele ficou triste, porque depois ele acabou batendo o carro, mas a gente não teve o fim de semana, o meu carro, na minha parte, falhou, aquela coisa toda. Mas eu sou uma pessoa que eu tenho uma gratidão tão grande por ter criado a família da forma como foi. A mãe estava por perto, foi maravilhoso por um todo, assim, sabe? E eu tenho certeza que a gente vai ter mais e mais situações. Aquilo lá, aquela prova, tá, ela começou a nos preparar para algo maior, assim, sabe? Então, o irmão tá vindo também, então o sonho de um dia estar os três no carro, ele perdura e, se Deus quiser, vai acontecer.